Oi, tudo bom? Meu nome é Nara Borges, sou blogueira e consultora de beleza e hoje tem visita especial aqui no canal com as meninas do Armariando. Essa Olá, é a meninas! Vanessa. Olá. E a Luana. Então, vocês já viram muito no Instagram eu falando do Armariando, né? Quem me segue no Instagram já viu. E aí eu trouxe as meninas aqui pra bater um bate-papo, pra poder explicar um pouco sobre o projeto, eu falar um pouco sobre minha experiência, né? Porque quando a Lu me mostrou o projeto, eu disse, nossa, que massa! Falei, aí vamos fazer, eu fiz... Eu não tenho roupa pra fazer isso. E aí Luana fez, tem sim. Eu fiz, tenho não. Quando tu chegar aqui em casa, abrir o guarda-roupa, vai dizer, menina, compre isso, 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 isso. E aí, foi diferente, né? Totalmente, né? Pra quem disse que tinha nada, a gente encontrou mil e uma possibilidades de várias, várias peças paradas. Pois é. Que eu também tinha usado, e tinha usado só de um jeito qualquer, assim, e a gente fez mil possibilidades com elas. É verdade. É porque quando você abre seu guarda-roupa, você só visualiza aquilo ali e as coisas que, por exemplo, estão dobradas, você não visualiza direito, as peças que ela não... você... guarda por algum defeito, ou então tá com um zíper quebrado, outras coisas, né? Coisas bestas. E você deixa a roupa lá no canto dela. Esquecendo, né? Só que você pode pegar a sua roupa e substituir por alguma outra peça. Por exemplo, um vestido pode se transformar numa saia. Uma saia pode se transformar num vestido, tá? Uma leg que você não tem... não consegue usar com determinada roupa, você pode substituir com a camisa do seu marido, entendeu? Colocar ela junto. Caramba. E aí tem muita peça, muita coisa que você pode casar com outras coisas. E o Armariando ele veio para isso, veio para demonstrar a você que você tem realmente o que vestir, mas que você, por não ter tanta habilidade, não sabe como vestir aquela peça. Justamente. Queria justamente saber isso. Como é que surgiu o projeto Armariando para vocês? Foi uma questão pessoal ou vocês viram que estava necessitando mesmo aí no meio fashion? E aí, Lu, responde aí. Eu acho que começou mais quando eu quis começar sobre o armário cápsula. Exato. A gente se desafiou a passar 3 meses, se não me engano, com o armário cápsula. Exato. Que a gente foi, né? A gente mesmo fez em nossos próprios armários. Tirou o que não usava, né? Colocou assim, vamos pra estação, vamos só usar tantas peças. Uhum. E a gente mesmo se desafiou. Aí também teve o outro desafio que a gente fez. Foi o de 31 looks. Montar 31 looks em 31 dias. E você tem que separar algumas peças pra poder usar. Você já tinha mesmo. Usar. Era, tinha uma listagem de peças que você podia ter que cada usar. Cada dia tinha um tema, né? E aí era um tema. Era, por exemplo... era mix de estampas, exato, mix de textura, e aí você ia fazendo... Era uma peça, se não me engano, teve uma peça que era pro trabalho, pro dia a dia e pra balada. Pra balada. Sim. Era uma peça. Um desafio, né? E aí a gente começou a ver que aquilo ali era um diferencial. Tanto eu como ela já tinha trabalhado com moda, né? Então, pra vocês atenderem outras pessoas... vocês ajudam pessoas que têm dúvidas no estilo, que acham que não tem roupa. E como é que vocês estudam assim, o estilo delas, né? Vocês chegam na casa dela, botam o guarda-roupa abaixo e como é que faz essa seleção, o começo do projeto com as pessoas? Exato. Nós fazemos um questionário com a pessoa, né? Pra saber as principais coisas que ela gosta, que ela não gosta. Já damos uma sondada básica na vida dela mesmo, né? Pra conhecer a pessoa, porque nada melhor você vestir aquilo que faz bem. Não adianta você pegar e colocar uma roupa nela que ela não vai gostar, que ela não vai usar. Ou então que ela não tem o perfil, por exemplo, de gostar de comprar roupa. Não é preciso comprar roupa, ou então gostar de comprar roupa. Ela tem que ver que o que ela tem, ela pode transformar. Aí pode transformar na utilização com um acessório, pode transformar aquela roupa, ela usando de outro estilo. Por exemplo, nós pegamos uma vez, fizemos o Dinara, pegamos uma alça de bolsa, uhum. E essa alça de bolsa, ela transformou num cinto, num colar. Né? E aí fez um acessório diferente que ela não tinha, ela não precisou gastar dinheiro pra poder ter aquilo ali. Um cinto novo e um colar novo. Virou um cinto novo e um colar novo, exatamente, com o que ela já tinha. E fazendo com que as peças, ela olhasse para as peças de maneira diferente. Porque tem muita gente que, por exemplo, eu não acho feio esse mix de estampa, eu acho feio isso aqui. Mas nunca mas você experimentou. Experimente, assim. Você vista, você veja como é que fica em você. Olha no espelho, né? Você se sente bem. Eu assim, acho que né? O look mais inusitado que nós fizemos foi o blazer azul, uma blusa, e foi o mix de estampa. É, né? Foi o mais inusitado e foi mais bonito.
E aí ela nunca tinha vestido aquela ali, ela nunca tinha usado aquilo ali. E o mais importante é o quê? É, as pessoas são muito visuais. Então, nós o quê? Tiramos fotos de todos os looks. A gente dá uma incrementada na cliente e mostra como ela pode usar. Isso, além da gente fazer também a revitalização do closet, né? Que a gente tira tudo, olha realmente o que serve, o que não serve. Porque tem várias peças que a gente guarda por apego. Porque uhum. alguém deu, exato. Porque você nem usou, mas você... tem pena de dar, de doar, porque né, alguém que você gosta lhe deu, mas você não combina com você mais. E assim, ao longo dos anos a gente sempre está em transição, né? A gente sempre é tem um estilo diferente. Acho que 10 anos atrás a gente era aquela coisa mais ou básica, ou gostava mais de uma roupa mais colada. Exato, Hoje em dia a gente está uma coisa assim, mais clássica, mais né? básica, mais neutra. Então a gente sempre está nessa transição. Então assim, o guarda-roupa da gente tem que acompanhar essa transição. Lá dentro a gente tem um vestido super colado, se hoje em dia já não combina mais com você, né? Ou então você pode até usar o vestido super colado, mas como blazer, você coloca uma combinação, você coloca um cardigan, você coloca uma outra coisa que você vai conseguir fazer uma complementação daquele estilo ali. Entendeu? Porque vai favorecer seu corpo, você vai usar de uma maneira melhor. Tem peças que você não gostaria de dar. Então você faz um bazar. Faz um bazar das amigas, diz, olha, eu tenho essa peça, você gostaria de vender, até pra você compor. Troca, né, com a exato, você até pra você compor mesmo o seu guarda-roupa, porque às vezes falta alguma peça, realmente, e a gente fala. Uhum. Né? Olha, tá faltando isso, se você colocar, se você comprar. Mas é uma peça, duas peças. Não são muitas peças, porque você já tem roupa em casa. Então você tem que saber como vestir aquilo ali, como poder utilizar, como remodelar, como poder fazer, entendeu? É uma busca realmente do você, do que você gosta, mas sendo mais consciente. Tem gente que acha que ter um armário lotado, né? Ter um cheio de peças, é sinal de estilo, de criatividade. Mas acaba não sendo. Você tem tantas opções que aí surge... várias dúvidas do que vestir, acaba só vestindo toda uma calça jeans ou uma coisa branca. É tanto que em um dos looks que as meninas montaram foi um vestido branco gelo e eu só usei ele como vestido. E as meninas conseguiram transformar 6 looks com ele totalmente diferente. E se fosse escavacar mais, com certeza não seria mais. Né? E camisa do meu marido passou a ser minha. E às vezes eu chego em casa e essa minha blusa era sua. Então quem tá precisando de roupa talvez seja meu marido, porque eu comprei algumas coisas, né? E o que é que vocês proporcionam para a cliente, né? Faz o questionário, conhece ela, vê o estilo dela e monta todos os looks. Como é que ela vai ter o suporte depois? Como é esse... Ela vai ter um guia de estilo, dependendo do... Porque tem vários, vários serviços que nós prestamos, né? Então aí tem um que você vai ter um guia de estilo, né? Para ver as peças que você utiliza, como utilizaria, como ficaria bem, como favorece seu corpo. Porque cada corpo é um corpo e aí vai fazer uma coisa personalizada para ela, né? Não é uma coisa para todo mundo, é uma coisa personalizada para ela. Isso favorece seu corpo. O que, que você vai utilizar aqui? Como você deve utilizar? Agora tem que ver, principalmente, se ela gosta. Né? Porque não adianta eu pegar e dizer, ah, vai ficar bom isso aqui em você e você não gostar. Eu tenho que fazer com que você use primeiro, veja, receba os elogios, né? E depois você vem dizer, aí, não, mas deu certo, não, ficou legal aquele jeito que você falou, entendeu? Esse tipo de coisa. Eu acho que o fator maior, além do guia de estilo, né, que a gente repassa no final da consultoria, eu acho que como é que eu posso dizer? Acho que o mais... inspirador? Acho que o presente maior, vamos dizer assim, seria justamente o autoconhecimento. Exato. A autoestima da mulher que talvez volte, né? Que, dependendo de como ela esteja desanimada. Exato. Porque realmente, a gente quando tá naqueles dias, não tem nada pra vestir. A gente nada tá bom. Entra numa depressão da bexiga, começa a chorar e não tem nada. Não sei o que. Acho que volta essa autoestima, né? Acho que é o que é mais gratificante é isso. A gente vê a mulher ali. Com aquela é que nós trabalhamos que muito o emocional da pessoa, isso. Né? Trabalho emocional, o que ela vai usar, o que ela não vai usar. Como é que ela se sente bem e conversar com ela, porque nada melhor do que uma conversa entre amigas, como exatamente, o nosso próprio Instagram tem, uma conversa entre amigas. Ela vai dizer o que ela gosta, o que fica bem, o que favorece ela, na concepção dela, e nós vamos falar pra ela as técnicas, né? Porque cada corpo é um corpo, tem uma técnica, tem um modelo que favorece melhor um determinado corpo.
Então, nada mais que uma conversa franca mesmo com ela. E até porque na consultoria também tem a parte de beleza, né? A parte de beleza, ela não vai só para maquiagem, ela faz tratamento de pele e tudo. E nós indicamos alguns profissionais para ela ir falar e conversar. E nada melhor que fazer a rotina, mostrar como é uma rotina de maquiagem. Ah, porque fulaninha se maquia, mas eu não sei me maquiar. Ela não sabe se maquiar, não é por falta de vontade, ou às vezes ela tem vergonha. Tem vergonha de perguntar. Quer usar batom vermelho, quer usar, mas tem medo, né? Tem medo, não sabe com que roupa vai combinar aquele batom vermelho, não sabe? Exatamente. Então, sempre às vezes eu digo, vista-se de vermelho. Mas as pessoas, ai, uma pessoa negra de vermelho é tão estranho. Uso, gosto, uso batom, adoro. É, você tem que se sentir bem, porque quando você se sente bem, você emana a felicidade para qualquer pessoa. Acho que dependendo da opinião dos outros, você tem que pensar em si, né? Assim, eu gosto de usar salto alto, gosto de usar um batom vermelho de 7 horas da manhã. Vou exato. Usar. Não tem regra em canto nenhum, não é lei, né? Não é lei, não tem lei, não. Então, assim, o Amariando abriu bastante a minha mente, né? E realmente, como o Lu fala, mexe com a autoestima, porque quando a gente, poxa, não tem uma roupa. Caramba, e quando você vê as possibilidades que elas criaram pra você, você fica até feliz. Nossa, eu tenho muita roupa, né? E uma peça pode fazer várias composições, isso é muito bacana, exato, né? Que dá pra ir pra vários locais e com certeza vai chegar bem. E você com a autoestima bem, você não vai ligar pra que os outros falam, é, né? É, você fica com a autoestima renovada, justamente, né? É verdade. Então a Marionda é bem aquela questão quando a gente vai sair com uma amiga, faz, amiga, que roupa tu vai? Né? Então, o guia de estilo de vocês, exato, é justamente isso, né? Fazer com que roupa eu vou? É, eu não tinha recebido minhas fotos ainda, eu fiz, Lu, eu vou pra tal lugar, que roupa eu vou? Ele falou, olha, vai, mandou umas fotos, eu, pronto, vou com essa. Isso é muito bacana porque deixa a gente segura e a gente sabe que tá bem vestida porque a gente vê na foto antes, né? E como elas, exato, falaram, deixa a gente bastante à vontade pra gente escolher realmente a dica que elas dão, mas que combinem comigo. Então, é super bacana, você que diz que não tem roupa, tenha certeza que você tem roupa, mas que você precisa realmente uma ajuda de quem entende pra entender isso, que realmente vocês têm roupa, né? Então, como é a forma de contato com vocês, pra que as pessoas possam entrar em contato pra... Tem o Instagram, né? @armariando. E aí, no Armariando tem o nosso contato, tem assim, estamos online, tem o e-mail, né, de direct, contato. Né, no Instagram, tem a fanpage também, né? Exato. E aí, Mariano, no Instagram, nós colocamos algumas dicas também, né, alguns truques e tudo mais. Mariano, alguns looks, né, algumas dicas de... E aí, o nosso contato é lá. Legal. E o diferencial do Armariando é o quê? É o consumo consciente, né, de tudo que você já tem. E além do mais, favorecendo você e a sua autoestima. Exatamente. Né? Porque as pessoas hoje em dia elas precisam realmente de serem acompanhadas, valorizadas. E as pessoas sentem que hoje em dia você tem vários amigos e tudo mais, mas não tem tanto tempo. Uhum. Né? As pessoas não têm tempo para as outras. Então, o Armariando, ele dá esse suporte bem legal. A combinação bem bacana. E no final, toda a minha consultoria, o que eu achei que eu ia comprar um guarda-roupa completo, as meninas falaram que eu só preciso comprar blusa básica e um sapato nude. Exato. Você poderia sair louca comprando toda a loja, mas olha só o que eu preciso. Blusa básica e sapato nude. Então, para compor vários outros looks. Então, acompanhe também no blog, porque eu vou fazer uma série de posts, né? Exato. O vestido, qual foram os looks que elas montaram com o vestido, com a calça, com o short, com... Vocês não imaginam tanta a quantidade realmente de looks e informações que tem. E acompanhem também as meninas do Instagram, que tem muitas dicas rápidas, tem muita coisa legal. Tá precisando de inspiração, vai lá, que com certeza sempre vai ter algum assunto novo lá pra nós. Né, meninas? É isso mesmo, menina. Acompanhe sempre a Nara, que ela tá sempre de olho em todas as novidades. Então, agradeço demais por vocês terem assistido. Deixem dúvidas aqui que eu passo para as meninas responderem. E com certeza a gente faz uma conversa bem bacana, tá? Então, compartilha esse vídeo para aquela amiga que precisa de uma dica de estilo. Com certeza ela vai gostar das dicas e vai querer saber um pouco mais das meninas e vai ajudar bastante elas. Então, obrigada, meninas. Obrigada. Foi muito bom ter vocês aqui bagunçando meu guarda-roupa. Mas eu amei as dicas e com certeza... Não, meu cartão de crédito não vai ver muitas compras de roupa, só. Graças a Deus, a fatura agradece. A fatura agradece. Então, beijo no coração de vocês, até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Tchau.